agora. Vamos lá, vai, câmera. Fita. Agora, pra lá, pro lado de lá. Vai. Pra cá, pro lado, pra lá. Vai. Do lado. Peraí, aí, aí. Corta agora, corta. Vem pra cima, vai, corta. Vai passar agora aí. Esse aí não tem que fazer o que? Vamos jogar, vamos jogar. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai.